Vamos agora falar de nova modalidade de policiamento ostensivo preventivo. Uma nova modalidade que foi implementada pelo nosso comandante, Major Corsini, para você, cidadão de bem, maximizando o nosso policiamento. Foi criado o policiamento de motos, de motocicleta, um patrulhamento diferenciado e muito mais versátil, o qual aí tem por escopo uma agilidade nos deslocamentos às ocorrências de vulto, como também uma mescla de uma agilidade em um acompanhamento tático ou até mesmo em sucessivas abordagens e também um apoio operacional. E que destas motocicletas muito se pode falar, inclusive a apresentação destes resultados, fazendo-se valer de que esta nova modalidade de policiamento ostensivo preventivo, ela sim deu muito certo. Então, para isso, trouxemos os resultados do mês de maio apenas desta modalidade de policiamento, as motos. E disto tivemos as seguintes situações. Tivemos 3 detidos por crimes de trânsito, além do cumprimento de 3 mandados de prisão a pessoas que estavam foragidas da justiça, a apreensão de 92 veículos, estes entre crimes e também inobservâncias de trânsito, a apreensão de 1 arma de fogo e também 241 notificações de trânsito, ou seja, um caráter altamente preventivo e também um caráter com repressão direta, intrínseca no crime organizado, seja este no porte ilegal de arma de fogo, no cumprimento aí de medidas as quais pessoas estavam foragidas da justiça e uma total versatilidade nos deslocamentos para as ocorrências. Mais uma modalidade implementada pelo nosso comando, a você que tanto confia na nossa Polícia Militar.